Is it ready? Can we begin? And I can't help it, man. We've got work to do. Uau. Chris, did we lose him? No. Ethan Winters has been secured. He's alive and well, considering. And Lucas Baker? Right now, he's our only link to the connections. He's next on my list. Diferente, Chris, né? O Tato que interpretava aí. All right, I'm in the mine. Stay strong. You're coming through loud and clear, Chris. We didn't get much from the first unit before we lost contact, but apparently Lucas turned the element. Lucas Baker. How many men did we lose? Three of our best. Their last transmission was near a lab that should be just ahead. I'm going to need you to check it out. Got it. Já sabe. Remédio. Martelo de Thor. Enquanto vamos com isso aqui. Ah, tem que ter cuidado porque as armadilhas, né? Eles, né, mano? Ele é o cara das armadilhas, velho. Tem que ter mais cuidado. Tá com o cara que é aqueles bichão lá, né? Tem uns 3 socos em inimigos. Não tem nada. Tá cá. Olha nada, né, cara? Já que eu não posso muito correndo. Não. Oh, meu Deus do céu, mano. Graça. Tá, vai lá. The lab is just ahead. Any idea what Lucas is up to down here? We're still analyzing the data, but it looks like he's been running experiments with an E-type Futamycete. Let's hope those men haven't become a part of those experiments. Aqui já é aquela parte, mano, do... O menino já rebolou e quebrou aqui, né? Depois... Pode, né? É, ó. Já jogou aqui e tá, tal, já foi. Nada. Dá uma olhada, mano, que às vezes os caras. Tem que ter cuidado pra não. Opa, granada. Tem cuidado, né, mano, porque. Alguma coisa pra cá. I'm getting you out of here. Leave me. It's too late. We're both walking out of here. I got news for you. What? That's not gonna happen. Oh, I wouldn't do that if I were you. Olha aí, meu elemento, mano. Now you can try and take that off all you want, but I'd advise against. My hand might slip and Lucas! No!
Oops. Now here's the deal, Chris. You don't follow me, and I'll bounce your head off the ceiling. Oh, the same goes for your little soldier friends, too. Adios. Muchachos. Fuck. I'm picking up airborne spores. It's the E-type mutamycete. Your mask will switch automatically to rebreather mode. Keep an eye on your oxygen tank to be safe. Cadê minha máscara? Your oxygen tank is at 50%. Tem que ser rápido, né? Don't forget about your oxygen supply. É que fácil, mano. Chris, come in. Eu tenho que fazer o quê? Só tem que correr, é? Era só correr ou não? E aquela parte lá, né? Ó. I'm getting you out of here. Leave me. It's too late. We're both walking out of here. I got news for you. What? That's not gonna happen. Oh, I wouldn't do that if I were you. Now, you can try and take that off all you want, but I'd advise against. My hand might slip and... Lucas! Stop! Oops. Now here's the deal, Chris. You don't follow me, and I don't bounce your head off the ceiling. Oh, the same goes for your little soldier friends, too. Adios. Muchachos. Fuck. I'm picking up airborne spores. It's the E-type mutamycete. Your mask will switch automatically to rebreather mode. Keep an eye on your oxygen tank to be safe. Looks like you're clear of any contamination. You should head back and get that bomb on your arm deactivated. There's no time. I don't want to give that asshole a head start. Understood. Just be careful. Oh, you have IT now. Nada aqui, mano. Cadê, cara? Chris, we finished analyzing the data we intercepted from Lucas. It's like we thought. The son of a bitch has been sending status reports on Evie to the connections. Find him and bring him in. We can't let this happen again. Are you sure you just don't want to recruit him? Chris, we've been over this. Maybe the BSAA is convinced. If they weren't, I wouldn't be here. But working with Umbrella is going to take some getting used to on my part. I know it must be difficult, and to tell the truth, a lot of our members have been with us since even before we reincorporated as a PMC. About all that's left now is the name. Let's just focus on the mission, and maybe we can continue this conversation when you get back, okay? Sure, whatever. Bacana. Acho que aqui é canto seguro, né? Eu acho. Aí.
Aqui, documento detalhado da operação. Carta. Dá só uma olhada, né? Logo pra mim. De arma. Dá uma moedinha aqui, né? Não é nada. Aí. Até isso aqui. O que é que ele quer? Pressione um item para usar. Pede. Retorno. Bom, nada aqui. Era pra ter alguma coisa pra cá? É, dispositivo de visão noturna necessário. E aí? O que eu faço? Pega. Tem um negócio de visão noturna. Voltar, mas eu acho que ainda tenho que achar, né? Não? É isso, mano. Foi uma armadilha, foi, mano. Cara. Que é, mano? Negócio de visão noturna, cadê, mano? Vai ter aqui, mano? Encontre três soldados desaparecidos. Eu queria só esse negócio de visão noturna. É pra cá, tem que vir pra cá primeiro, né? Aqui eu não vim daqui. Ou só nós que tem outro portão. Vai ter. É ali mesmo. Ali eu não vou poder ir agora por causa da vida noturna. Tá aqui. Eu só vou depois. You okay in there? Redfield. Don't worry. Hey, Renan. I'm gonna find a key to this thing and get you out of there. Ele, né? Pra mim, ir lá pro outro, eu tenho que ter um negócio de visão noturna, né? Por enquanto eu não tenho. Zerou, zerei. Aqui já é a parte do Chris. Agora não sei se eu vim daqui. Não.
Eu tô vindo errado, não sei. Por que eu tô indo? Aí o caminhão que a. Pariu, mano. Caralho, é muito, né? É muito, né? É pouco não. Ixi, mano, é muito. Pegou menos na veia. Tem muitos cantos para o cara olhar aqui, mas é. Por enquanto, vamos. Ó. Manivela. Dá uma olhada. Primeira vez jogando, né, mano? Tem muita coisa aqui que eu não vou. Saber de primeira, né? Pegando tudo aqui. This ought to do it. Tell me what I'm looking at. I have no idea. It's something new. Exercise extreme caution. Chris, this complete irrigation is extremely resilient. Normal ammo isn't going to cut it. I'm open to suggestions. You'll need ramrods to stop it from regenerating lost tissue. You're going to have to fall back. Caralho, vou ter que recuar. Não mata, é? Ah, mano, não dá. Acho que vou ter que pegar isso aqui, ó. Peguei a chave. Pera. Aqui dá, a minha benda não. Não pode usar aqui. Ah. Não dá pra matar ele assim, né, mano? Volta.
Pera aí, mas tinha um cara bem aqui, não tinha? Ou não? Tinha. Não dá pra matar ele, mano. Engraçado. Aí peguei a chave, né? A chave. Sabe se eu posso pegar a chave de volta? Dá não? Everything's all right now. That's just what he wants you to think. I'm just the bait, and you fell for it. What? Oh, shit! Take the filter. I'm a mask. Hurry! But you'll die! I'm dead either way. That's right, Chris. Caralho. Morri também. Eu demorei demais, cara, lá. Não era pra eu ter ficado lá logo, né? Que merda. Vou achar. Olha aqui lá as coisas logo. É pra mim pegar a máscara dele, né? Ele já tá morto. Na pia não tem nada. Everything's all right now. That's just what he wants you to think. I'm just the bait. And you fell for it. What? Oh, shit! Take the filter. I'm a mask. Hurry! But you'll die! I'm dead either way. That's right, Chris. Just watch and learn. Lucas! No! Cara, cadê a máscara dele? Ah, eu vou morrer, velho, desse jeito. Não vai ter nada. Ah, Luma. É Diane. I can't wait to get my hands on that asshole. Just remember, we need him alive, Chris. Yeah, yeah.
Vai. Sim, olha o tempo. R$4. Mas R$3. Já foi ali, né? No vermelho. Deixa eu ver aqui agora. Acaba 2,50. Eu não vou ter a chave, né? Ah, mas eu tenho um negócio agora. Aqui eu não vou ter a chave. Essa bomba não. Não afetado, como é que eu passo ali? Então... Dá pra passar aqui. Pra cá não vai dar, né? Essa bicha de luz, será que dá? Ou não? É, mais idade para já todo inimigo ao redor. Ela não dá não. É o mesmo, né? Mas o que estão fazendo eu ir para um canto nada a ver, mano. Acho que eu tô no mesmo canto, tô só rodeando. Vamos com automática adicionada ao visor. Aqui era só pra pegar isso mesmo, acho. Cara, eu vou. A granada. Será que vai dar?
água. Não tem nada ali aqui, vamos. Bora. Pode ver, será? Tem algum tipo de código ali, cara? Cima, baixo. Abre, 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 abre. Tô no mesmo canto. Será que a granada aqui vai dar certo? Pelo menos dá pra me correr, né? Não posso passar em pé? Me deixar. Pra cá, os bichos estão vindo aqui, ó. Por aí não dá pra passar. Tô ouvindo aqui que eu não sei. Vai dar, né? Mas aquela lá o mesmo. Não dá?
Será que é aquele bicho raio da alma? Puta que pariu, velho. Como é que eu passo aqui? Tá perdido. Tem uma chave. Playmaster, ei, Playmaster. E aí, bateu 1000? Tava quase 1000, né? Eu vi lá, ah, quase batendo 1000 já. Hoje foi um dia produtivo, não foi? Cara, eu perdi uma chave, velho. Aquele portão ali tem que ter uma chave, né, não? Eu tava morrendo, eu tava pisando nos negócios aqui, tava explodindo. Se eu pisar nesse negócio aqui, ó, eu morro, eu explodo, né? Vem pra cá. Tem alguma coisa que tá abrindo. Eu acho que era pra me ter deixado, né? Tem essa algum bicho aqui, aí eu. Pra me empurrar isso aqui, né? Ah, velho. Ah, velho, só um tiro. E eu tava endoidando com ele naquela hora, mano. Um susto, mano. Tem gente morta, mano, que ele deixou aí dentro. Errado, não fiz. Ah.
Por que isso aqui não vai? Vou pra cá. Ih, merda. Não era. Mas vamos ter ido logo lá ali, logo, não era? Mas não. Pior que eu não volto mais, né? Aqui. Pra voltar, não volta mais, porque já fechei o caminho. Provavelmente vai estar. Ah. Vem pra cá. Nada, nada, não tem nada. Só pra cá mesmo. Nada, tá vendo? Moedinha. Tá cansado, viu? Chave. Com raiva disso aqui que... Sempre é um mistério aqui. Sempre é um mistério com ele. Ah, velho, esses bichos aqui não... Tem como eu sair dele? Me dá, como é que eu saio do bicho desse, mano? Tá bem aqui, ó. Tá lá, doido. Pra cá. Tô vindo aqui. Opa! Visão noturna. Dá pra vir pra cá com essa visão noturna mesmo, aqui não tem como. Eu não vou nem mexer aqui, mano, que se esses bichos virem. Dá pra vir passar assim, dá? É problema. Hey, you okay? Hang on, I'm coming. Caralho, dude. Um erro pode ser fatal. Deixa agora. Hey, you okay? Hang on. I'm coming. Agora vamos lá, vamos ver se dá pra ir assim.
Marquez. Ooh, wrong move, Chris, old buddy. What the? What? You can die now, Chris. Fuck! Por que que eu levei dano? Eu nem fiz nada, mano. Por que que eu levei dano, mano? Dá pra não ter feito alguma coisa. Hey, you okay? Hang on. I'm coming. Acho que não é pra mim ir pra lá, né? Eu não tenho outro caminho. Eu sabia, tinha que vir pra casa. Eu sabia não, viu? Observar, né? Mesmo que eu vá lá, eu vou morrer, não vou? Hey! Hey, you still with us? You. Thanks. I was beginning to think we'd been left behind. I think we can get out this way. Luke is a fucking psycho. Not sure what's worse, him or those things. We gotta get out of here. Over here. We can get out. Up through there. Oh, fuck. You gotta be kidding me. Fuck! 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 Get this thing off me! No! I don't know about you, Christopher, but I'm getting real tired of playing games. Three men, Lucas. Three of my men dead because of you. This ends, and it ends now. Well, I don't think so. It's about to be four dead soldiers in a minute. You're going to fail, then you are going to die. Okay, we got a situation here. We're on it, Chris. Head back to the central cavern and wait for further instructions. Don't let me down. Pra cá não é, né? The canisters. The storage space in the mining work area. Go through the red shutter door. Não vai dar, né? A porta vermelha.
É lá onde tá aquele chefão lá, mano. Que foi o... Olha, esse cara aqui não tem como passar por aí direto. Vai dar certo? Bomba de nitrogênio. Não é essa, velho. Que bomba é essa aqui? Mas a frente aonde, mano? Aonde? That's lovely. Que beleza. Mas a frente aonde que ela tá falando? Será que é isso aqui, mano? Não sei, mano. Não é pra cá, velho. Não é pra cá. Não sei onde é.
Onde é, cara? Esse cara aí aqui, mano. Vamos ver que eu aqui não dá pra subir, não dá pra fazer nada. Errei, não dá? Errei. Não sei o que é que faz ali não. Para conferir a memória e documentos encontrados no jogo. Talvez isso contenha informações outras. Não sei o que era ali, velho. Desativa a bomba no seu antibiótico. Encontra nitrogênio na área de mineração. É aí, né? Não? É aqui que eu... Injetor vital. Ó, tá dizendo ali que tão... The liquid nitrogen is just beyond that room. Ó. Ele quer que eu mate esse chefão, né?
probably. Eu tenho que ficar aqui, se ele vier correndo aí eu saio, não. Ó. Ah, deve ser isso. Pode. Quebra não. Esse bicho não.
Nitrogen is just beyond that room. E aí, Miguel? Boa munição. Boa, mano. Thank you.
Ah, velho. E agora? Eu matei, mano, pelo amor de Deus. Peguei não, missão? Nothing. I did it. Take it off before it thaws and restarts. Shit! Porém. You all right, yeah, I'm fine. I'm fine. Mais munição pra nada, né? Okay, Lucas. It's just you and me. Chris, we're showing a room located behind the shield machine. Lucas? It's possible. See if you can get in there to check it out. Got it. Nada de nada, nada, nada aqui, nada, nada, nada. Apareceu alguma coisa na faquinha. Isso é pra cá ou pra lá? Ah não, aqui é onde eu tava, né? Ah não! Ah, agora eu tô com a chave lá, né? Posso... Apareceu alguém aqui, mano. Ferrou. Tô com 100 moedas. 100 moedas dá pra mim comprar alguma coisa, não dá? Ó, tem mais um aqui ainda no baú. Então? Ligue a máquina, encontre o Luke, ligue a máquina de proteção. Ufa, né? Esse aqui. Esteroides, é... Desse... Ô, Luke, ô, Miguel, valeu, cara, tá doido? Muito mal. Duas moedas. Bora. E aí, eu faço o quê? Pronto, ah,
tem agora? Pra cá, parece que é pra cá. Por que eu não posso ir? Christopher, still with us, I see. Very impressive, my friend. Very impressive. Let's just see how impressive you really are. Como foi pra cá? Vamos ficar matando mesmo eles aqui, velho. Não é não. E como matar eles não, cara? Olha eles aqui, mano. Como é que eu vou falar? Não sei como é que mata esse elemento aí. Just see how impressive you really are.
you're good. Maybe you got lucky. What do you say? Daquele lá. Just how much more of this do you think you can take? Nada, velho. Nada, só porque nada. Porque tem menos alguma coisa aqui. Pronto. Era. Ah, diz que tem mais. You won't get any sympathy from me, asshole. I know. I've done terrible things. Horrible things. I killed your men. I tortured them. And I enjoyed every second, soldier boy. Just like I'm going to enjoy watching you burn. Commencing countdown to detonation. You hear that? Sounds like time's running out for you. Tick tock, Christopher. Pick. Oh. You're gonna kill me, just kill me. Nine. For the love of God, shut the fuck up! Oh, I wish I could stay and watch you burn to death. But I have an elsewhere to be. Bye-bye. Seven. Just a little more. Five. Shit. Coisa que não entra nenhuma de munição, mano. Chris, are you okay? Yeah, I'm fine. We managed to intercept an email Lucas just sent out. Listen to this. Umbrella and Redfield have been taken care of. Dealing with them cost me some time. Cost them a lot more. But I can still get that data to you, but we're quits after that. He thinks I'm dead. Okay, this might be our chance. Who'd he send it to? We're still decrypting that. Just get Lucas. Keep me posted. Essa munição, velho.
tenho duas munições. Ele é pra matar um deles, né? Aqui, velho, é só pra entrar aqui, né? Deixa eu ver. Entrar aqui é só pra entrar aqui. Ah, só isso. Só isso. Pra cá pra cima, mas também tem pra cá pra trás. Tá, subindo também. Olha pelo outro lado. Eu faço tudo lá e volto pra cá de novo, eu acho. Tava com a munição que tava rápido, né? Que não. Acho que eu sabia. Da casa dá mais medo da casa. É pra fazer aqui, tinha? Não. Acho que eu tinha, né? Era a escada lá pra subir. Vou apertar o morro, né? Oh, Jesus, what the hell? Oh, fuck! Lucas! Se eu quiser voltar lá, né? Praticamente, não dá pra me passar ali, né? Não vai dar, aqui não deixa passar.
deixar passar. Tem uma maletinha bem aqui, não tem? Deixa eu pegar uma maletinha aqui. Ah, ela lá mesmo, né? Sem munição, eu acho. Ou não? Pra me enganar, mano. É que ele disse que não tinha mais nada, né? We got your emails. We know you're funneling info to someone. That's none of your goddamn business, Chris. A lot of people out there want to know about our little baby. A lot of people. Your friends, the connections, know about this? They don't strike me as the forgiving type. That's my business. You let me worry about that. You're about to have your hands full. Ah, chef, okay. Foi eu mesmo ou não? Ah, não. Depois joga no modo hospício. Believe it. It's over. Se tiver uma arma infinita, aí dá pra. No way. Just shut up and accept it, Lucas. You'd love that, wouldn't you? Oh boy. So this is what it feels like. We've got a situation down here. Infection is at critical mass. Tell me something I don't know. Oh, I've got something for you. You're fucking screwed. You're going to need to proceed with caution. Extreme caution. Oh, well, that's different. Like it haven't been since we got here. Tem que respeitar, ele falou, cara. A arma que eu tava. The air contamination is going off the charts. Kill that thing before your air tank gives out. Thanks for the advice. É isso aqui. Oxygen supply station ready for service. Ah.
I'm starting to get going on. Vai. Don't forget about your oxygen supply. Dá pra matar ele assim, dá? Ah, morri desse jeito. Desse jeito assim não. É pra matar. O que foi que eu fiz errado? Eu tenho que matar ele antes de acabar o tempo, né? O Luca transforma a grande quantidade de esporos mortais ao ficar furioso. A estação de abastecimento de oxigênio na sala. Usa. Quando o nível do céu. Ah, velho, era pra me ter usado um negócio de oxigênio, né? Foi mal, mano. Jarra, tá assim, jarra? Que é que eu confundo com quadrada, mano. Pronto, onde é o negócio de oxigênio aqui que eu não sei? Ele falou que tem um negócio de oxigênio aqui na sala, velho. Dá não, pausar não, cadê? Cadê os oxigênio, velho? Dá pra usar aquele ali mais não? Ó. Hurry, you need to find more oxygen. Cadê, ó? Morri. Eu sei que. Mas cara, aqui o outro, tá, mano. Caralho. Quase não deu, não foi? Oxygen supply station. Faltando um segundo, não foi? Game over. Game over. Típico. Já era. Outro... Aí, quem é esse cara? Ah, é ele.
Chris, the data transfer is almost complete. How do I stop it? You need to find a way to shut down the server. There may be some transformer relays you can... Okay, that worked. Gonna be some pissed computer techs up here, but... From your river. What's the sit rep? The facility is clear. Even the newer breeds have been neutralized. Then I'm out of here. Good. Think we did any good here? Not for them, unfortunately. But the mold is contained. Hopefully, they're Evie's last victims. Hopefully. Ben. Chris, there's a call for you. You need to take it back at the camp. All right. I'm on my way. Na casa é mais assustador, na casa, né? Eu achei.